Continuando, né? Vamos parar de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23. 23, né? Aí esse picolé aqui, 3, 4, 5. Vou começar organizando aqui. Deixa organizado, né? 5. Tem que deixar ele em pézinho. 3, 7, 8, 9, 10. 10. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Aqui tem 23 cobertura e 12 sandra, né? Agora vamos ver os comuns. 23 cobertura e 12 sandra. Mas tá no modo do celular aguente. Agora o milho verde aqui tem um bocado, né, seu irmão? O milho verde aqui tem um bocado. E é bom esse milho verde. Vou botar aqui o milho verde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 milho verde e 3 milho verde. Complicado o nome. Vou colocar aqui agora. Agora está no modo do celular de manhã. Vamos lá, também, outro minuto. Tem que organizar tudo aqui para poder errar, né? Porque se não organizar não cabe quase nada. Milho verde. Agora, três blues. Três blues. Show. Agora, tá se medo aí, ó. Molha o gelo. Ai, ai. Vamos lá com castanha. Castanha. Mais três coberturas. Seis coberturas. Dez coberturas. Esse aqui tá mole. Dez coberturas. Agora vou tentar levar aqui isso daqui, né? Tá bom. Então você vai render vindo tudo, né, seu irmão? Rapaz, sai que vai pegar isso tudo. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Cinco.
6, 7, 8, 9 e 10. Pacote 10. Uns 12, 13, 14 e 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24. Com 10 ali, 34. 24. 35. 35. 35. 36, 37, 38, 9, 40. Deu 40 aqui já. 40 comum. 40. Aí. 42, 44, 46, 48, 50. 50. 50. 52, 54, 56, 58, 60. 60. 62, 65. 65. 65. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vai continuar errado, 11 picolé, 3, 6, 9, 11, vai continuar errado aqui, escarrado aqui. Pode desligar?